Marília Arraes pode deixar o PT por falta de apoio ao Senado. Eu sou Camila França, hoje é quinta-feira, 17 de março, e este é o Boletim 247. Sem apoio para disputar o Senado, Marília Arraes pode sim deixar o PT. A deputada federal Marília Arraes avalia a possibilidade de deixar o PT e ingressar em outro partido de esquerda, tendo o PSOL como destino mais provável. Outras opções que estão sendo avaliadas seriam o Cidadania ou o Solidariedade. Fontes ligadas ao PT em Pernambuco avaliam que a parlamentar não vem recebendo apoio à sua intenção de disputar aí uma vaga no Senado, apesar dela aparecer à frente de todos os demais pré-candidatos nas pesquisas eleitorais. Marília deverá decidir se permanece ou não no PT até o dia 2 de abril, quando termina aí o prazo da janela partidária. Uma fonte que não quis se identificar disse ao 247 que a situação que resultou na saída da parlamentar da eleição para o Palácio do Campo das Princesas em 2018 poderá, sim, se repetir agora em 2022. A fonte disse o seguinte: na época, a única diferença é que o PT local pressionou por apoiar o PSB. Agora existe a possibilidade que ela saia do partido. Boa parte da situação está ligada ao grupo do senador Humberto Costa, que vem cobrando a fatura por ter sido retirado da disputa estadual deste ano em função da conjuntura nacional, disse esta fonte sob sigilo. A fonte ainda complementou: o PT Nacional até quer Marília na disputa por uma vaga ao Senado, mas o ex-presidente Lula sequer a recebeu para discutir o assunto. Não houve um único gesto de Lula ou da direção nacional do partido, disse esta fonte que nos procurou e deu essa informação, sendo que seria sob sigilo, contanto que ela não fosse identificada. Quer que esse conteúdo chegue a mais pessoas, que mais pessoas tenham acesso a essa informação? Basta compartilhar este vídeo em suas redes sociais e também nos seus grupos de bate-papo, tanto no WhatsApp quanto no Instagram. E se você puder, seja um membro do nosso canal, seja um membro da nossa TV 247 e apoie a mídia independente que trabalha 7 dias por semana, 24 horas por dia, buscando o melhor, a informação apurada, a informação com conteúdo. Eu sou Camila França, esse foi o Boletim 247, que volta a qualquer momento com outras informações.